E é foda agora, tanto que tem lá. Eu já achei o cara. Caralho! E agora é só aquele snipe, cara. E agora? Agora fodeu. Tem barulho. E aí, galera? Beleza? Vamos pra mais uma gameplay na Vault, como sempre, hein, galera? É, eu gosto de Vault, cara. Eu me amarro em Vault. Enquanto eu não pegar aquela serpente da Vault, cara, pô, eu vou continuar na Vault. Então, vamos lá de gameplay. Caraca! Caraca, na mão do T-Play. Será se T-Play fica de escaragar? Não sei. Sei que é umas armas muito... uma das armas muito top do jogo, cara. É a FN SCAR. E já o T-Play já começou levando um aqui. Tem outro lá que eu já vi. Eita, pô. Retornar para a nossa base. Ai, T-Play! Viu a vantagem do silenciador, galera? Essa é a vantagem de ter o silenciador, galera. Capturamos a ogiva. Ai, cara. Será que vai contar Gil? Vai, não. E a CR, desculpa, de tanto fazer gameplay de ACR, tô confundido. A CR. FNSK é uma arma muito foda, cara. Muito foda. Pra quem sabe jogar com ela, é mais foda ainda. Eu ainda tô aprendendo a jogar de fuzileiro, galera. O recuo dela é muito grande. Ela mata muito rápido. Olha, eu dei dois tiros no cara, foi 50%, velho. E os caras vão subir ali, eu tô com medo de vir encosta. Tô pro saco, cabecinha. Eita porra, e agora, T-Play? O que você vai fazer? E agora, T-Play? Ah, velho, o cara me matou lá da casa do caralho, meu. Porra. Cara, creio eu que ia levar um bocado antes de falecer, beleza, galera? Mas vamos lá. FNSK é uma das armas muito cabulosa. Temos aí 90 de dano, cara. 90 de dano. O que vocês acham, galera? 90 de dano. Porra. 16 de alcance. 620 de cadência. Caralho, hein? Porra, meu. Muito foda essa arma. Cara, não tenho o que falar, velho. É uma das armas mais foda desse jogo. É a FN. FNSK. Porém, cara, o cara me travou. Vamos de gameplay. Para de falar, T-Play. Quero ver você mitar, porra. Vamos lá. Vamos ver o que, que eu consigo fazer com essa belezura. Porém. Porém, vocês estão ligados que não depende só de mim, né, galera? Cara, na faca, velho. Eu não vi esse filho da puta, meu. O cara aproveitou pra matar na faca. Ai, meu Deus. Nossa equipe foi eliminada. É isso aí, galera. Vamos parar de falar. Vamos dar aqueles rushos cabulosos. Que é hora de atacar. Não é hora de recuar. E eles estão rushando, porra. Caralho, foda isso. Vamos lá. Jogar logo uma granada ali. Subir aqui. Cara, não matou. Sai fora daqui, galera. Tá foda aqui. Ah, na granada, velho. Esse cara de novo. O cara tá me perseguindo, cara. Um médico. Onde que tá o médico? Vai lá, cara. Dá res. Pula aí, dá res, né, de baixo aí. Aí a galera tá massacrando. Perdemos a rodada.
O inimigo eliminou nossa equipe. Poxa, não, galera. Eu vou ficar um pouquinho de campo aqui. Vou ver o que, que a gente faz aqui. Que tal? Vamos tirar aqui o silenciador. Pior que se tirar o silenciador, fica mais foda, galera. Por quê? Porque eu vou matar a galera, sabe onde que eu tô. O outro vai saber pra onde que eu corri. Isso é foda, meu. Deu um hit, meu. Vou subir aqui. Eita, esse sniper aí tá foda, meu. Sniper aí tá de brincadeira não, parceiro. Relaxa, agora é a hora de ter calma. Ah, velho, onde que tá o filho da puta, meu? Eu tô cego. Cego esse, meu. Mas é a hora do T-Play reinar nessa porra. Esse sniper tá muito cagado. Bora lá, T-Play. Olha lá, o cara já passou ali. Aê, T-Play! Ai, ai, ai! Ah, velho, lá do outro lado esse cara de novo, meu! Que cara chato, velho! Pô, esse cara é muito chato, cara. Já, levei dois, porra, é FNSK top aí. Da hora. Vamos ver o que, que a gente vai conseguir, tomara que a gente ganhe, velho. Cara de mata, tem três caras, cara rushando. Cara, eu não aconselho, velho. A gente defende, eu rushei, mas beleza. Mas se a gente tá defendendo, a gente tem que defender. Fica na ogiva, cada um num ponto estratégico. E com certeza vamos conseguir levar. Não aconselho separar todo mundo e caçar o cara, porque a vantagem é do cara, parceiro. A vantagem é dele, tá ligado? Você vai morrer, parceiro. Galera, quem assiste no meu canal aí... Vou falar meu canal não, nosso canal, né? Porque o canal é nosso. Quem assiste aí, ainda não tá na fanpage, vamos curtir a fanpage pra tá acompanhando aí as atualizações da fanpage, beleza, galera? Vamos ver como é que o T-Play sai no Red Glitch ali. Início da rodada. Será que o T-Play consegue jogar no Red Glitch? Não sei. Vamos ver agora. E um faleceu. E outro faleceu. Vamos sair fora daqui, galera. E o médico tomou. Vai dar res lá na casa do cara aí também. Prende todo mundo, fi. Pedir pra morrer, parceiro. Sai fora daqui. O cara tá na nossa base, meu. Ai, já puto saco. Já achei o cara já. Eita, Red Glitch da... Red Glitch, ó. Eita, recuí do caralho. É uma arma muito foda, meu. Ixi, T-Play, que que foi isso, T-Play? Cara, você joga muito, porra. Tô brincando, galera. Tô zoando. Só pra descontrair. Galera, ela tá rushando. Olha de onde que eu vou pegar eles agora. Galera, eu não, também não aconselho todo mundo já jogar vault já ir subindo aqui, ó. A galera joga granada ali, eu mesmo quando estou jogando. Pô. Rush ali, beleza? Não aconselho... Olha, ó, as granadas, ó. Entendeu? Isso que eu quero dizer. Só aconselho, ó. Esperar um pouquinho, depois rush. Olha lá o cara lá, ó. Olha lá, tomou. Entendeu? Aconselho ficar aqui, ó, no Red Glitch aqui por enquanto, ó. O cara não vai meter a besta de subir ali. E aqui, encostado da parede, galera, ó. O cara ali não te vê, ó.
Tem gente que vê essa granada, pelo amor de Deus. Ai, T-Play, porra, T-Play, que foi isso, parceiro? Eu não vou atrás, não. Aí. Ah, matei de cima, morri por de baixo, meu. Pelo amor de Deus, cara. Dá um res aqui, médico, vai. Vai, médico, me dá res, vai, por favor. Vai, me dá res, me dá res, me dá res, me dá res. Eu quero matar ele. Equipe inimiga eliminada. E é isso aí, já empatamos. Viradinha gostosa, hein? Pode crer. Vou dar aquele rush cabuloso agora pela caixa d'água de novo. Que eu posso dar agora. Não, vou ficar aqui no Red Grid aqui, ó. Vou jogar a granadinha ali, ó. Olha lá. Olha lá, já foi pro saco. Ai, merda, cara. Tancou tudo. Ai, velho, que vacilo, T-Play. Dá um rezinho lá, parceiro. Dá pra dar rez. O cara não vai dar rez, mano. O médico vai sair daí nem fudendo pra dar rez. Caralho, o bicho me deu rez, parceiro. Oi, T-Play, oi, T-Play. Sua chance, T-Play. Querida, alguém me ajuda. Eita, T-Play. Por algum sai pra daqui. Eita, parceiro. Não ruxa esse não, esse não tem play não, parceiro. Você é doido. Vencemos a rodada. E é isso aí, galera. Foram pro saco e já viramos essa porra, cara. Defenda a ogiva da equipe. Agora eu vou dar aquela ruxada pela caixa d'água. Eu ia ficar ali no Red Grid, tomei umas granadas, me lasquei. Mas eu vou dar aquela ruxada pela caixa d'água. Agora eu vou levar uns 4, quer ver, ó? Quem dera, né? Vou jogar a granadinha ali, ó. Olha lá. Olha lá. Ah, puto que saco, parceiro. Eita, T-Play, isso é muito foda, cara. Era disso que eu precisava. Preciso de uns reparos aqui. T-Play, você é muito mala, T-Play. Porra, meu. Caramba. Granada! Como eu não vou rushar, vou ficar aqui agora. Gente, subindo aqui, galera, ó. Tem um cara aqui embaixo. Aqui é foda agora, galera. Olha o tanto que tem lá, ó. Eu já achei o cara. Ufa, meu. Caralho. E agora é só aquele snipe, cara. É agora. Agora fodeu. Tem barulho. Ixi! Ixi! Caralho, T-Play, você... Olha lá, vidente, que... Sempre tem os que, né? Sempre tem que ter, T-Play mitou no final. Fala aí, galera. Esse vai ser o começo do vídeo, claro, claro, claro. É isso aí, galera. Mais uma mitada do T-Play, FN Sky, arma... OP, cara, não vou falar top. OP desse jogo, entenderam? Mas beleza. Se gostaram da gameplay, galera, dê aquele like maroto, curta, compartilhe, adicione no favorito que você vai estar ajudando bastante o canal, aonde eu posso estar trazendo mais gameplays, mais sorteio para vocês, beleza? Tranquilo? Valeu, galera. Se gostaram, não esqueça. Tranquilo? Até mais. Até a próxima. Fique com Deus. E bom final de ano. Já vou começar logo desejando um bom final de ano, boas festas, Feliz Natal e tamo junto. Fui-se.